Semana passada aí tava na internet, é Nebraska que eu passei ali atrás, tombando o caminhão, e aqui também. Ô Brunão, faz favor pra nós, o Brunão é o cara. Resgatou a imagem aí tombando o caminhão. Essa rodovia, geralmente, aí quando tem muito vento, a polícia tranca ela, não deixa o caminhão passar. Só prancha pode passar quando tá mais a carga baixa, carro pequeno, mas caminhão eles trancam e não deixa, porque senão tomba mesmo. Aqui dá vento pra caramba. Agora tá ventando, mas agora não é de tombar, né? Mas tá um vento gelado aí fora, gelado. Olha aí. Olha a estrutura das rodovias. Aqui a 80 não tem pedágio, como eu falei pra vocês. Eu vou andar aqui nessa paisagem aqui, ó, mais de 5 horas aqui. E vai anoitecer, né? Não vai dar pra gravar muito, então por isso que eu tô aproveitando aí o pôr do sol, né? Beleza? Ali tem os cavalos mecânicos também, aqui, tirar petróleo debaixo da terra. Não sei se tá dando pra ver na imagem aí, ó. Tá vendo? Muito bom.